94 sucessos. 4 horas de música. Estação 94. Sinalzinho na hora certa, batendo no seu rádio, no seu, né, aplicativo, no seu site também. Você que tá ouvindo a gente, qualquer parte desse Brasil, ouvindo os 94 sucessos aqui na sua Piatã. O sol deu uma seguradazinha, a chuva veio, né? O tempo ficou um pouco tímidozinho, mas a gente continua aqui mandando ver, hein? Pois é, com as melhores músicas e, claro, a sua participação, que é muito importante. Prêmios que a gente vai liberar daqui a pouquinho, pelo 9663-9430, 9663-9430. Sou seu amigo Fafá, vou até às 8 da noite hoje, nesse sábado, né? Que tá, apesar da chuvazinha, tá bem gostosinho, fala a verdade. Tá uma delícia esse sábado, eu gosto um pouquinho. Mas é o seguinte, mande a mensagem que daqui a pouquinho a gente traz a sua mensagem e obviamente toca a sua música também no nosso Estação 94. Falar nisso, bora startar esse bloco das 5. Vambora, hein? Bora!